Olá, bem-vindos ao canal! Hoje vamos dar a receita de um dos melhores condicionadores caseiros que você poderá encontrar. Ele é muito econômico e tem apenas um ingrediente. Você não vai querer usar outro condicionador porque ele deixará seus cabelos ultra macios e hidratados. Desde a primeira aplicação você notará extrema maciez no cabelo. O segredo é a aveia. A aveia é usada na maioria dos produtos para cabelos do mercado porque é muito delicado para os cabelos e ajuda a fechar as cutículas e faz com que o cabelo fique brilhante, solto e fácil de pentear. Fazer este creme de aveia não poderia ser mais fácil. Vamos precisar de apenas meia xícara de flocos de aveia e colocá-los em um recipiente com um copo e meio de água. Vamos deixar ferver por cerca de cinco minutos. Você notará se formando uma camada leitosa. Finalmente, vamos desligar o fogo e coar para extrair o leite da aveia que se formou. Ainda quente, acrescente mais três colheres de água e misture. Quando estiver frio, com a ajuda de um pano limpo ou uma meia, coloque e aperte para eliminar qualquer grumo e não ficar pedaços no cabelo. Se você quiser que este condicionador dure mais tempo, coloque uma cápsula de vitamina E ou óleo de vitamina E e coloque esta mistura em um recipiente com tampa na geladeira. Você também poderá aplicar esta mistura no rosto, deixando por 10 minutos e enxaguar bem. Ela que irá deixar seu rosto super macio. Para usar o condicionador, você deverá aplicar nos cabelos depois de lavar com seu shampoo, de preferência. Deixe agir por 5 minutos e enxague. Eu vou deixar um link na descrição do vídeo com a receita completa. Muito obrigada por assistir!